Tá gelado não, Flávia? Tá. Caramba, cada vez que eu vejo meu filho eu fico... Olha lá como é que ele se mexe. Isso é a coluna, né? É a cabeça, o bracinho, olha lá. Caramba, bicho, cara, que loucura. A cabeça dele tá aqui, doutor? Tá, né? Eu acho, né? Olha lá, olha lá, Tá a deixa cabeça na pra cá, cabeça, pro seu olha lá. lado, né? A mãozinha. Tá vendo, Dan? Viu, bebê? Pequenininho branco. Doutor, vamos tirar a dúvida aqui que a gente estava perguntando. O bebê come pelo cordão umbilical, correto? Uhum. Mas como é que é? Ele só come sais minerais? Passa sangue. Ah, só o sangue. Ah, entendi. Viu, Flávio? A gente achava que passava comida. Na verdade, a falta de informação é ótima, né? Ai, confusão. Tá se mexendo pra caramba, não tá? Pelas fotos, tá quanto tempo? 4 meses, mais ou menos. Faz 16 semanas, 16 semanas, 16 semanas e 2 dias. Mas isso há quanto é por ano? Pela última menstruação? Não é muito segura não tenho Não, certeza. tem que ser pela ultrassom. A ultrassom tá anterior. Não, ultrassom é isso mesmo, ultrassom essa vontade. Aqui a barriguinha. Barriga, essa parte? Isso. Estômago. Barriga. Ah, tá. Essa é a frente da parte da frente da barriga? Isso. Ai, caramba, eu olho pra aí, eu tiro a mão daqui sem querer. Tá vendo, Dan? Tá vendo? Tá vendo? Vigia aí na tela, hein? Vê se tá fazendo esse negócio direito aí. Vigia aí. Mesmo? Perninha, né? É. Mas ali é o joelho, a parte de baixo? Não, né? É. Isso. Caramba, dá pra ver. Formadão, né? Coluna. Meu pezinho. Vou aparecer o pezinho. Se o doutor conseguir, a gente vai ver até o que é. Se é menino ou menina. Se ele deixar, né? Se não quiser, deixa. Sai com a perninha fechada aqui. A bacia ali, a perninha tá fechada. Tá demais, hein? Tá mergulhadíssimo. Ó. Cadê o pezinho? O coração. Ó o coração da... Caramba, meu, tá ouvindo? Caramba. Ih, me dá medo. Me dá medo. Esse pretinho que a gente tá vendo aí, o líquido amniótico, que é normal, tá? Tá, pra Quantidade esquerda. normal. Tá tímido. Ai, que isso. Tá tímido.
que é isso, doutor? É o cérebro do neném. O sangue? Cérebro. É, o cérebro vai ser um negócio vermelho. Isso. A gente sanguíneo, né? Uhum. É o rosto, E o não, azul? né? Ah, tá. Nossa. O azul. Não, porque pareceu ali agora você tinha visto o rosto dele. O Ah, azul. a mãozinha, né? A mãozinha pra cima? Parece ali a mãozinha? Ah lá, a mãozinha, olha a mãozinha. Caraca, você mexe muito. O azul serve pra quê? O azul também é o sangue. Olha lá, deitadinho. Olha a espinha. A coluna vertebral, né? Com 12 centímetros de comprimento. Caramba, já tá grande, né? Você tá com a perninha fechada. Fazemos chá, né? Mas também não mora no todo. É, E o amarelo. O amarelo serve pra quê? Tem amarelo aí nenhum? Ele é um amarelo. Tá pistola, tá vendo? Uhum. Aqui eu vejo colorido, amor. Ali é colorido, ali aparece vermelho e azul. E me dá mesmo. Seu coração de novo? E me dá mesmo. Ah, tá. Como é coração, tá batendo pra caraca. O quê? Bate pra caraca. Ele sempre bate. Ele bate na hora de dormir, ele bate na hora de acordar o mesmo. Bate pra caraca. Mas o meu coração é diferente. Só o que que tu- Tentando ver aqui o que temos. Ah, tá. Qual é essa parte? Bumbum? É? Preciso ver aqui como tá com a perninha fechada. Mas com esse, com 4 meses já dá pra ver? Às vezes sim, às vezes não. Depende. Às vezes dá pra ver. Queria tanto que desse pra ver. Você tá tímido, hein? É menina. É, tá envergonhado. Ok, tá tudo direitinho com o neném, tá? Eu não vi rolando. Meu.